E aí, meu povo, como é que vocês estão? Espero que estejam todos bem. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu tô trazendo um vídeo muito legal pra vocês. Como vocês me pediram muito, eu vou estar trazendo pra vocês a lavagem dos tênis, como é que eu faço na minha máquina Midea. Então roda a vinheta e fica comigo. Não, esse ritmo nosso não, porque bebe muito, é muito. Bom, pra quem não sabe, essa máquina ela recomenda 2 pares, tá? Por lavagem. Então eu peguei aqui 2 pares de tênis do meu marido, que tá bem sujinho. Olha aí, que tênis sujo, meu Jesus. Olha isso aqui, ó. Pra vocês verem o antes e o depois, certo? Ó, tá bem sujo. E vocês lembrem de tirar as palmilhas e os cadastros do tênis, tá? Eu sempre uso sabão em pó, um pouquinho de sabão líquido e um pouquinho de amaciante. Sempre eu uso esses 3 produtinhos, tá? Primeira coisa que vocês vão fazer, óbvio, colocar o tênis aqui na máquina. Coloco assim mesmo. E os cadastros também. Tem gente que não gosta de usar como lavar cadastro. Lave tudo, porque ela lava tudo. Aqui eu já fecho a máquina, não abro mais pra nada. E agora vamos aqui para as medidas que eu uso. Ó, eu vou mostrar aqui como é que eu faço com as medidas, tá? Eu sempre coloco 3 conchinhas dessa daqui, gente. Ó, tô tentando fazer tudo aqui com uma mão só, gravar pra vocês, porque eu tô sem tripé aqui, mas vai dar certo. Ó, sempre eu uso 3 conchinhas dela, ó. Aí eu venho com o amaciante e eu sempre coloco o amaciante até dar o máximo. Olha só um minuto. Não posso errar não. Pronto. Chegou no máximo, eu paro. E eu pego também, cai nas coisas, um pouquinho de sabão o líquido e eu coloco. Pronto. Aqui eu já fecho ela. Também não abro mais. Pronto, pessoal, já coloquei aqui os tênis na máquina, já coloquei sabão amaciante e agora vamos ligar a máquina. Olha, uma coisa que eu preciso explicar pra vocês. Cada programaçãozinha dessa, como vocês estão vendo aqui, ó, ela tem um tempo, tá? Tudo vai depender da lavagem que você quiser fazer, a programação que você quer fazer. O que você quer fazer com a máquina. Como eu quero lavar tênis, eu vou vir aqui e colocar em tênis. Vem aqui, ela vai lavar e vai centrifugar na potência de 800. Se eu apertar de novo, ela já não vai fazer mais que 800, tá vendo? Muda o tempo. Então, eu venho aqui, 600, aperto mais uma vez, 800. Essa daqui é a programação para lavar tênis. Lembrem que cada programação dessa é um tempo diferente, tá? Vamos iniciar aqui. Pronto. Agora a máquina, ela já vai começar a trabalhar. Pronto, já deixei a máquina lá trabalhando. Vou deixar ela lá lavando. Daqui a 1 hora eu volto e mostro o resultado pra vocês. E agora vamos para a realidade, como é que esses tênis saem da máquina. Primeiro, ele não sai molhado, tá? Vocês podem ver que eu tô pegando nele, ó. Não sai água, não sai nada, ó. Tá vendo? Ele só sai um pouquinho úmido, mas nada que meia hora de vento aí não resolva. E olha, ele saiu, né? Bem mais limpo. Porque esse tênis aqui é tênis do meu marido trabalhar, então, ele trabalha com obra, então, que já deu uma diferença bem grande, né? Vou tentar deixando aqui o antes e depois pra vocês darem uma olhada. Ó, e esse aqui também, ó. Ai, droga. Ó. Deixa eu pegar o outro. Olha só, bem limpinho, tá vendo? Então, assim, a máquina faz uma lavagem maravilhosa. Deixa eu botar aqui, ó, tá vendo? Faz uma lavagem maravilhosa. Deixa tudo bem limpinho. E agora, vou só secar e botar tudo lá fora, na varanda, pra levar um ventinho. E é isso. É esse aqui. É o resultado dos tênis lavado na lavadora Midea. Agora, uma coisa que eu sempre faço depois que eu lavo tênis, porque você sabe que tênis é uma coisa, né, que é mais suja, que vai, né, a gente pisa em todo lugar. Eu sempre venho aqui e eu faço uma autolimpeza na máquina. O que é que eu coloco nessa autolimpeza? Somente sabão. Vou estar mostrando aqui pra vocês
pra vocês verem qual é a quantidade. Mas é bem básico, você coloca lá o sabão, tá? No cantinho lá, a quantidade. E aí você deixa aqui por 1h18. Ela vai fazer a autolimpeza dela, vai lavar, vai higienizar a máquina. E depois ela desliga normalmente, como uma lavagem comum. Mas eu sempre faço isso aqui, porque, né, a gente usa também com roupa. Então eu prefiro sempre fazer uma autolimpeza depois que eu lavo o tênis. Como eu disse a vocês, é algo bem básico. Eu venho aqui, sabão. E essa autolavagem, gente, é pouco sabão, tá? Sabão. Por que é pouco sabão? Porque quando a gente faz a autolimpeza, ela faz muito sabão, ela faz muita espuma. E aí, se você coloca muito sabão, ela começa a sair sabão aqui, ó. Começa a sair aqui, começa a espirrar aqui. Então, quando você coloca sabão demais na máquina, tanto nessa autolimpeza como em qualquer programação de lavagem, se você coloca mais sabão do que o necessário, ele vai começar a expelir aqui. Então, o que eu indico para vocês fazerem, caso vocês coloquem mais sabão do que o normal, é que vocês pausem a máquina aqui, tá? Você consegue parar por 3 segundos a máquina, tá? Apertando aqui e para. Segura aqui 3 segundos, ela para. E aí vocês vai e muda a programação. Vocês colocam em apenas centrifugar, porque aí ela não vai mais expelir o sabão e ela vai tirar tudo que tem aí e vocês reiniciam a nova lavagem. Vou iniciar, pronto. Aqui ela já vai fazer a autolimpeza sozinha. Quando ela terminar, ela mesmo, sozinha, ela já desliga e a máquina vai estar limpa para a próxima lavagem. E é isso, meu povo. Se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, que vai me ajudar muito na divulgação desse vídeo. Também não esquece de se inscrever no nosso canal e de também ativar as notificações para sempre que sair vídeo novo aqui no canal, vocês ficarem por dentro de tudo, não perder nada e me dar aquela força, tá? E se você tem alguma dúvida em relação ao vídeo, em relação à máquina, pode deixar aqui nos comentários que eu vou ter o maior prazer em responder vocês, tá? É isso, gente. Beijo e até a próxima.